Sejam bem-vindos, peço que se inscrevam no canal e compartilhem os vídeos. As inscrições e os likes ajudam muito o canal. Hoje eu trago para vocês o Fisto, aqui é o nome. Ele é dos Mestres do Universo, né? Que é o mundo, a franquia do He-Man, né? Ou também Masters of the Universe, ou Defensores do Universo. Este é da nova coleção, eles chamam de, a coleção chama de Origins, que é um relançamento com algumas melhorias, que nem ele tem mais articulações aqui no braço, no punho, no pé, no joelho, coisa que os bonecos dos anos 80 não tinham. Mas eles tentam sempre, na Origins eles tentam retratar os bonecos como eram feitos naquela época. Tentam seguir as mesmas cores e os mesmos detalhes. Na verdade, com mais detalhes até. Essa série, a série Origins, que é a dele, foi lançada em 2020. É a nova coleção, é a mais atual, né? Ele saiu na onda 5 de lançamento, também é chamado como Wave 5, Wave 5. Essa onda foi lançada em 2021 e a série continua tendo lançamento. Existem novas ondas para 2022 e não terminou, né? Existem muitos bonecos para serem lançados, relançados. Junto com ele foi lançado a Maligna, deixa eu ver se tem aqui. Aqui tem detalhe, só que está com a etiqueta na frente. Então nessa Wave 5, né, onda 5, foi lançada a Maligna, que é Evelyn, o Aquático, é o Merman, e o Faker, aqui. Aqui tem ele, né? O He-Man e o Esqueleto já foram lançados anteriormente, né? Aqui na caixa, vamos mostrar, tem essa arte aqui dele contra o Jitsu. Tem aqui a espada que pode ser colocada na mão. Tem aqui os movimentos do braço, das articulações, né, que ele tem. Ele é da Mattel, né? Esse boneco ele tá custando uns R$109 mais ou menos, desde o lançamento até hoje, tá? Desde os primeiros bonecos que foram lançados, né? Como ali o Esqueleto, um dos primeiros. É da linha da primeira onda, né? Esse eu comprei na ReHap, tá aqui, né? Eu peguei numa promoção já faz tempo, né? Peguei na promoção de Natal por R$65, 67, se eu não me engano. Eu comprei junto com o Esqueleto até. Bem, vamos tirar ele do blister. Eu comentei que eu comprei o esqueleto junto, né? Tem vídeo sobre o esqueleto, tá? E também é vídeo do Panther, que é a montaria do esqueleto ali. Aqui. Já está no canal, tá? Pra quem não viu, eu recomendo assistir. Eu conto um pouco mais sobre a história do Mestre do Universo em cada vídeo, né? Aí da mesma forma do esqueleto vem com eu não falei aqui, ó, inclui um HQ, né? Seria um gibizinho aqui. A questão dos gibis, eles já são desde a época dos anos 80, que os bonecos, né, do He-Man, eles acompanham esses gibis. Aqui tem a onda 5, a Evelyn, Merman, o Fisto, não está focalizando direito.
aqui. E o Faker. Aqui, né, 4 vilões e 2 heróis. Vamos ver o que ele mostra aqui. Ele conta às vezes nem conta a origem, mas conta alguma história do He-Man com o personagem, tá? E aqui traz isso. Traz o He-Man com esse veículo que é o do esqueleto. O Fisto. Eu lembro dos gibis dos anos 80, tinha texto. E aí vinha em inglês, era complicado pra tentar entender alguma coisa. Aqui, ó, por exemplo, nessa história ele traz, ó, o Faker aqui, se passando pelo He-Man. Traz a Evelyn e o Merman. Por acaso ele traz os personagens da Onda 5, tá bom? Esse encarte aqui eu não conhecia, não tinha visto, não veio com o do esqueleto, tá? Mas são as partes removíveis. Então aqui temos a mão, a bota, né, o pé, a cintura, o braço e a cabeça. Cadê aqui, ó? Peças removíveis. Então tá. Esse aqui faz tempo que eu tô pra abrir, desde o Natal. Mas eu ainda tinha que pesquisar o conteúdo pra mostrar no vídeo pra vocês, tá? Que eu conhecia pouco a história dele. Só conhecia a relação que ele tinha uma conexão com aquele cavalo. É o Stridor. Essa espada aqui é um padrão que já é utilizado. Vou jogar a imagem no vídeo pra vocês ali. E parece que é aquele... um ciclope, né? Vilão também, ele tem uma espada parecida, só que verde, se eu não me engano. Então aqui está o Fisto, né? É o mesmo padrão, né, dos bonecos do He-Man, né? Esse estilo de bota, esse estilo de sunga, né, com esse cinto também é bem característico. Essa armadura, ela se repete um pouco com outro personagem também, um herói, tá? Esses braceletes se repete com vários personagens, né? Até o He-Man usa o mesmo bracelete. E a diferença dele é essa mão direita que é grande, né? Que é uma característica dele, né? Então, aproveitando, vamos ver aqui, ó. Ele tem articulação aqui, tanto como girar o pé, como para cima e para baixo. Aqui também na batata da perna ele tem um giro. No joelho ele tem o giro também, e ele abre e fecha a perna, né? Coisa que os bonecos antigos não tinham, tá? A espada, vamos pôr aqui na mão. A outra articulação que ele ganhou aqui, então, na mão, que os bonecos antigos não tinham, né? Tanto como girar, como para abrir e fechar, né? Aqui o cotovelo. O ombro também, que os bonecos antigos não mexiam dessa forma. E a cabeça. Ele também solta a armadura aqui, assim. Isso aqui, na verdade, se eu não me engano, o boneco antigo também tinha essa opção de soltar. Mas acho que ele teria que puxar a cabeça para tirar a armadura. Ele fala que é removível, né? Mas eu não vou arriscar. Deixa eu só pôr aqui. Certo. Na verdade, o Fisto, ele sempre me pareceu com aqueles homens
do circo, aqueles que carregam peso de, não sei, 100 quilos, 1 tonelada, o que for, aquele homem forte do circo. Mas é mais por... Claro, ele tem esse braço forte, né? A mostra, assim, né? Como se fosse uma regata. Mas o que chama a atenção, que eu acho que é bem característico daqueles personagens de circo, é essa barba e esse bigode comprido. O cabelo também penteado assim. É bem característico desses personagens antigos de circo. Sobre o Fisto, ele é um personagem fictício, né, da franquia Masters of the Universe. Ele foi introduzido na linha de brinquedos em 84, no mesmo ano que foi lançado o desenho. Uma coisa que eu sempre comento, né, eu acho que vale a pena lembrar, né, os bonecos foram feitos em 82, foram vendidos em 83 e o desenho veio em 84, 1984. E na embalagem dele de 84, ele vem como mestre heróico, vem como herói, né? De combate corpo a corpo. Ele também é chamado de Butterfist. Ele é originário de Eternia. Ele é um humano. Ele tem força sobre-humana. Ele é um guerreiro grande e musculoso com cabelo castanho avermelhado. Como dá pra ver também. Ele usa a espada, mas o principal golpe dele é o soco da mão direita. O Fisto, desde o início, ele teve essas cores, tá, gente? O azul aqui, essas listras, o prateado com essas... Eles chamam de stunts, né? Ou umas bolas, o que for. Essa cor prateada. A bota original é azul mesmo. Teve uma outra versão que teve uma bota marrom com detalhes em azul. Mas esse aqui, ele segue bem o padrão antigo. É o padrão do Fisto, tá? A espada azul também. E na mão direita essa enorme manopla prateada, né? E com esse soco, né, da mão direita ele pode quebrar qualquer superfície dura, até rochas. Bem, pelo primeiro desenho de 84, ele era originalmente um vilão que aterrorizou camponeses de uma floresta para servirem ao esqueleto. E He-Man foi quem convenceu ele a mudar. Ele é apresentado como um homem rude que gosta de ficar ao ar livre. Em Mestres do Universo, existe uma contraparte de Fisto. É um personagem do mal com o nome Jitsu. Não existe realmente uma história que conecte os dois, mas Jitsu é apresentado como um adversário de Fisto em brinquedos e também é apresentado em HQs. Até nessa embalagem, né, eles apresentam aqui o Jitsu, que é esse vilão aqui, lutando contra o Fisto. Essa seria a contraparte do mal dele. E aqui aparece, ó, o Fisto, ele tem não aparece muito bem, né? Mas ele também tem a espada e ele tem a mão aqui com uma manopla. No caso dele é a dourada, uma mão gigante, também a mão direita. E aqui aparece também o Stridor ao fundo. E aparece o Night Stalker também. É bem aqui um detalhezinho aqui dele no fundo. Eu já vou falar deles. Bem, Jitsu é o mestre malvado das artes marciais. E é assim que ele é apresentado no blister dele. Ele é um bandido que foi solto por Keldor. E após Keldor se transformar em esqueleto, o Jitsu continua sendo fiel a ele e ao grupo do mal. Jitsu tem feições asiáticas. Ele tem, como eu disse, uma grande mão direita e usa uma manopla dourada. Ele usa essa mão aberta, com os dedos unidos, como um golpe de karatê. Diferente do Fisto, que ele tem. Normalmente ele dá socos, né? Ele usa normalmente a mão fechada. No desenho ele abre a mão, tá? Essa mão não é fixa desse jeito, né? Na história. Bem, como eu falei, Fisto tem uma conexão com um cavalo robô de guerra. O nome do cavalo é Stridor. E é esse que eu trago aqui, né?
esse Stridor, ele é o da versão de 83, desenho que é de 84. Bem, Stridor, ele é apresentado inicialmente como cavalo do He-Man. Na verdade, no desenho ele não é apresentado como montaria do Fisto, mas ele é constantemente apresentado nos brinquedos e nos HQs junto com o Fisto. Até mesmo nas artes aqui. Esse blister que mostra aqui, né? Mostra o Stridor aqui no fundo. Eu até imaginei que nessa HQ que vinha junto com ele ia aparecer o Stridor, mas não apareceu. O Stridor ele vai vir, na verdade o Stridor já foi lançado, mas ele foi lançado em onda separada, onda posterior. Se eu não me engano, na 9ª onda, o novo Stridor, da coleção atual do Fisto. O Stridor também tem uma contraparte do mal. Na verdade, a contraparte do mal dele é o Night Stalker. O Night Stalker, ele também é vinculado na história, nos brinquedos e no HQ, como uma montaria pro Jitsu, que é o inimigo, o adversário direto do Fisto. O Night Stalker ele é bem parecido com o Stridor, só que ele tem outras cores, tá? Ele tem cores escuras, ele tem cores douradas. Outros inimigos do Fisto são os Homens-Serpentes. Bem, sobre mais histórias do Fisto. No desenho de 2002, ele é apresentado como um mal-humorado, mas de boas intenções. É dito que ele é irmão mais velho de Dukan, é o mentor, né, conhecido, ou também Man-at-Arms. No desenho ele é acusado de abandonar os camaradas em uma guerra, mas nem Fisto sabe explicar, ele não se recorda do que aconteceu. Nesse desenho de 2002, é sugerido que o Fisto seja o pai de Tila, a filha adotiva do mentor. A Tila também, né, ela é filha biológica da feiticeira. Mas, de qualquer forma, não existe uma afirmação no desenho, nem em gibi, que o Fisto seria o pai da Tila. É só sugestão no desenho. Eles vinculam que a feiticeira ela se apaixonou por um soldado do bem, que teve problema de memórias assim por causa da guerra, e também tem a questão dele ter desaparecido depois da guerra, e tem essa relação dele ter perdido um pouco da memória dele, então tem muita sugestão que ele seria o pai da Tila. Bem, aproveitando, vamos falar um pouco sobre Stridor, bem rapidamente. O Stridor ele é um cavalo robótico, ele serve como montaria dos heróis. Ele inicialmente foi construído pelo mentor, Man-at-Arms, como um veículo robótico. Mas ele ganha consciência e ele ganha a liberdade. Eu agradeço a todos que acompanharam o vídeo e até o próximo.